Desce daí! Desce daí! Por favor! Please! Nossa! Eu vou pôr o jogo do fonema. Quer um jogar o jogo do fonema? Quero. Então vamos ver. Presta muita atenção no jogo do fonema. Fecha a porta lá, fecha a porta do quarto. Rápido. Onde está rápido. A cor verde? Rápido, fecha a porta. Oh, nossa. Onde está o amendoim? Onde está o menino acordando? Onde está o computador? Onde está o sanduíche? Onde está o número 2? Onde está a bandeira? Onde está a medalha? Onde está o apontador? Oi, gente, tô aqui com vocês. Boa noite. Na verdade, tô fazendo meio que quase um ao vivo, né? Porque era pra ter subido o vídeo hoje, 10 horas da manhã, e eu não consegui subir porque eu não tinha produzido vídeo nem editado. E eu tava sem ideia do que fazer, pra ser bem sincero. Procurei, procurei, pensei, pensei. Porque no cronograma que eu tinha montado, eu não tinha. Eu tinha meio que perdido esse vídeo. Tipo, na minha cabeça eu calculei que faltava só o vídeo de ontem, que foi o vlog, e o último vídeo que eu quero postar, que eu vou postar amanhã. Então, gente, eu meio que me perdi no meu cronograma e fiquei sem saber o que gravar. Ai, você está com fome, não? Não, você quer papar? Você não comeu nada, não? Entra aqui com a mamãe. Entra aqui. Gente, eu percebi que eu tenho muitas rotinas da manhã no canal, mas a gente não tem uma rotina da noite. Lembrando, boa gente, que não é uma rotina da noite normal, porque eu não tô em casa. É na casa da minha avó. Então sempre essa loucura. Ai, respirando. Então sempre é um pouco essa loucura. Ai, senhor, alguém me ajuda. A festa então já tá pronta. Já vai pra tudo. Aham, mas aquele foi melhor. Por que é perigoso? Sozinha? Que dó. Quer filminho, vovó? Então, papai, ele quer o filminho. Uai, o que eu tô falando com você, no caso, porque tem que pôr filminho pro Noah. Eu vou pôr o filminho aí, depois eu te ligo. Aí você assiste o vídeo hoje. Nossa, mas você não tem vergonha na cara, não. Ué, mas é claro, né? Pelo amor de Deus. Então tá bom, beijo. Te amo, com Deus, tchau. Não? Ai, você tá fazendo gargarejo com suco, não?
Deixa eu ver. Olha lá o que ele faz com o suco que ele toma. E ó. Ah, não. Pode, não? Olha aqui pra mamãe. Pode? Fala assim, ó. Ele gosta da farinha. Vamos pegar a farinha? Todo dia pedindo farinha, gente. É? Todo dia. Virou um banheirinho. Filma o ferrinho dele, ó. Ó. Você gosta de farinha, Noah? Vamos ver o jogo do gatinho? Uhum. Vou apoiar o jogo do gatinho pra gente. Papai e mamãe. Papai e mamãe. Vem. Oh. Oi, eu sou o Noah e eu chamo Alex Ninho Júnior. Vovó é grande. Oi, o bumbum da vovó é grande. Já, já, já. Nossa. Eu não sei como que tira isso. Já, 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 já. Eu tô escondendo do Noah. Ele acha que eu tava lá no quarto. Eu escondi aqui do Noah no canto do sofá. Vamos ver se ele vai me procurar. Ajuda, mamãe! Vamos escovar o dentinho pra gente dormir? Você quer dormir? Hein, não? Vamos escovar o dente, filho? Gente, olha a escova que a minha avó tá escovando o dente do Noah. Porque comprou grande. Vai, vamos escovar o dentitos. Abre o leão. Ai, que bonitinho. Nossa, olha o tamanho. Abre o leão, dois, três e... Rubbles, vai. Vamos dormir, vem. Vamos mimir. Você quer mimir? Acorda o pé. Pega a água lá, pega a água pra gente dormir. Corre, corre. Aguinha, não, aguinha. Onde está o Pati? Onde está o Noah? Onde? Escuro. Escuro. Ui, ficou escuro.